Boa tarde, família. Tudo bem com vocês? Aqui é a Prof. Milene. Na nossa atividade de hoje, nós vamos trabalhar com peças de encaixe, né? Ou pode ser também caixinha, potinho, latinha, o que vocês tiverem em casa, tá? Nós vamos estimular a coordenação motora fina, né? Que é das mãos e dos dedos. Mas como? Pois quando as crianças pegarem as peças, né, de encaixar, ou colocar em cima, né, para empilhar, eles precisam pegar com firmeza, colocar em cima. Nós vamos também trabalhar o equilíbrio, a concentração, né, para fazer as pirâmides, certo? Então estimula e fala: "Olha, vamos construir, vamos montar, vamos ver que tamanho que vai ficar. Será que vai ficar grande? Será que vai ficar pequeno?" Tá bom? Essa é a atividade de hoje. Beijos e até o próximo vídeo.